IBAMA tá trabalhando intensamente na gestão desse desastre desde o primeiro dia e está com a equipe em campo permanentemente acompanhando e notificando a empresa a adotar medidas para tentar reverter esse quadro aí o mais rápido possível e trazer melhorias. Além disso, todo o governo federal e os governos dos estados, assim como os municípios, também estão envolvidos aí nesse trabalho, no atendimento às questões sociais, né, aos impactados. E desde a assinatura do acordo, lá no final de fevereiro, esse trabalho ele está sendo coordenado dentro deste comitê interfederativo, que é o espaço, né, de participação pública, onde a gente tem a representação do governo federal, tanto a área ambiental quanto a área social, representação do governo dos dois estados, dos municípios e também do comitê de bacia. E então nós estamos aí de forma permanente em diálogo, né, com as empresas, buscando cobrar, né, as ações e também corrigir questões que não estão sendo devidamente atendidas. Hoje nós temos uma situação em que a gente já tem uma série de estruturas emergenciais, né, já construídas, como é o caso dos diques de emergência que foram construídos lá dentro, a jusante lá das barragens lá de Fundão e barragem de Santarém. São diques que estão propiciando que a água que escoa da região lá onde houve o escorregamento, onde houve o rompimento da barragem, ela já chegue no Rio Gualaxo do Norte com uma turbidez bastante baixa. Entretanto, todo o Rio Gualaxo do Norte e Carmo, até lá, e o próprio Rio Doce, até a barragem de Candonga, tanto o leito quanto as margens dos rios, eles ainda apresentam um volume, estão lá depositados um volume expressivo, um volume enorme de 9, 10 milhões de metros cúbicos de rejeitos, e a própria o próprio escoamento do rio, né, ele acaba ressuspendendo esse material, então a gente ainda tem os rios ali com aquela coloração típica, né, que essa coloração que ficou desde depois do desastre, que é com presença de uma turbidez ainda bastante elevada. Em todo o Rio Doce, a turbidez já baixou bastante, né? Hoje nós já tivemos turbidez acima de 2, 3 mil NTUs. Hoje a turbidez, mesmo nos trechos mais críticos, está em torno de 200, 300 NTUs, sendo que lá na região da Foz está em torno de 50 NTU, lá na região de Colatina, Linhares. A situação para rio de classe 1, o padrão é abaixo de 100. Mas lá em Colatina, Linhares, costumava, a média era algo em torno de 20 NTUs, 20 a 40. Então, está ainda um pouco acima. Temos que entender que nós também estamos num período seco. Então, o que faz com que essa suspensão, desse escarreamento desse rejeito, dessa lama, ela seja, é um período que há uma ressuspensão menor, né? E então, obviamente que num período chuvoso, essa turbidez pode voltar a crescer, se não para aquilo que nós tivemos naquela época, mas para um padrão menor. Há uma série, além das obras emergenciais, lá na região logo a jusante ali da barragem, há um trabalho que está sendo feito de tratamento da calha dos rios, dos afluentes que foram impactados, porque a onda de lama ela fez com que ela entrou nos afluentes contra a correnteza, ela fez o rio andar ao contrário,
Né? E aí houve desbarrancamento, erosão, soterramento, né, de áreas. Então, ali nós já temos hoje cerca de 33 quilômetros de rios afluentes ao Rio Doce, Carmo e o Gualaxo, já tratados com enrocamento, com tratamento com plantio nas margens para fazer uma cobertura vegetal para reduzir este carreamento, né? Temos aí números, né, que também de cerca de, são 2.840 pessoas em Mariana e Barra Longa já cadastradas e já atendendo, recebendo um apoio emergencial. Nos demais municípios, são mais 6.800 pessoas. Além disso, nós temos 5.500 pescadores cadastrados, sendo que pouco mais de 4.500 já recebendo o auxílio emergencial. A Defensoria Pública da União está indo para o campo, vai fazer um trabalho ao longo de todos os municípios para atender a população, prestar apoio jurídico, né, e verificar os casos em que pessoas impactadas que até o momento não foram devidamente atendidas, né? Aqui nós estamos falando, até o momento, o que teve foi auxílio emergencial, que é o pagamento daquele auxílio emergencial, que é um salário mínimo, mais 20% para a família, mas vai entrar uma nova etapa de cadastramento, aí é um cadastramento mais detalhado, onde vai se identificar em cada família, né, os reais prejuízos que essas famílias ou indivíduos tiveram para fins de reparação. Então, nessa fase, esse trabalho vai ser acompanhado pela DPU e também está sendo acompanhado pela área social do governo federal e dos governos estaduais. Nós acabamos de ter uma vistoria, uma equipe do IBAMA passou 2 semanas no campo, fazendo uma vistoria em todo o trecho que vai desde a barragem do Fundão, né, a área lá da Samarco, até o reservatório de Candonga, que é a área mais crítica, né, para as ações emergenciais. Foram identificados alguns avanços, mas muitas questões ainda com um atendimento muito aquém do que nós precisamos. Então, a avaliação que eu faço é que a presença da empresa no campo ela está muito aquém da necessidade real para reverter e para fazer frente ao quadro de destruição que a gente que se estabeleceu ali desde o rompimento da barragem. Então, ainda que existam avanços, esse esforço precisa ser aumentado, tem que ser intensificado, porque a gente acha que o que tá sendo colocado no campo de esforço, de equipamentos, de gente trabalhando, está muito aquém do que é necessário. Então, neste momento, nós estamos justamente, a empresa Samarco vai fazer uma apresentação do seu planejamento de trabalho para esse ano, respeitando, obviamente, todos aqueles prazos que estão estabelecidos no nosso acordo, e nós vamos avaliar, porque os casos em que os cronogramas propostos não estão, não dão resposta nos prazos necessários, principalmente olhando para
próxima estação chuvosa, né, que começa ali em outubro, e que nós precisamos ter uma melhoria substancial na retirada de rejeitos, na dragagem lá do reservatório de Candonga, que hoje tem um volume de rejeito tão grande que praticamente você tem pouco mais de 3 metros de lâmina d'água ainda dentro do reservatório. O resto está todo assoreado por rejeitos, inclusive trazendo risco à própria barragem. Então, nós identificamos isso, problemas lá na barragem, e aquilo que a empresa não estiver dentro do que ela, dessa apresentação que ela vai fazer agora, logo depois que eu voltar daqui, eu vou para essa apresentação. Aquilo que ela não estiver tratando adequadamente, nós vamos fazer novas notificações para exigir medidas e esforços para que, quando a gente chegar no próximo período chuvoso, nós tenhamos uma condição melhor e não voltemos a ter esses problemas tão graves de turbidez. Foi importante agora, nós acabamos de decidir lá no Comitê Interfederativo autorizar a Samarco a fazer o projeto de abastecimento de água para Governador Valadares. É um abastecimento alternativo, é um projeto que vai custar algo em torno de 150 milhões de reais, porque é uma adutora com 23 quilômetros, que vai sair lá do Rio Suaçuí Grande, para abastecer, para evitar que a Governador Valadares, que é o maior município da bacia, ele fique totalmente dependente do Rio Doce, e num episódio aí de uma chuva intensa, que se volte a ter turbidez muito elevada no rio, que a água tenha muita dificuldade de tratamento, eles não tenham condição, a cidade volte a ter problemas de abastecimento. Então, a empresa, a Samarco, já está autorizada pelo Comitê Interfederativo a fazer este projeto, e foi preciso uma autorização do comitê, porque é um projeto que representa um abastecimento alternativo de mais de 50% do abastecimento que Valadares tem hoje, e aí e os recursos são mais elevados. Então, foi preciso uma autorização do Comitê Interfederativo. Além disso, há todo um trabalho, né, de monitoramento e de estudos de ecotoxicidade, de contaminação do pescado, tanto no rio quanto na área estuarina e costeira, que também está em andamento. Já houve uma primeira expedição feita pelo ICMBio, agora juntamente com algumas universidades, a Universidade do Rio Grande, a Universidade do Espírito Santo, a Federal do Espírito Santo, e também a Estadual do Rio de Janeiro, a UERJ. E agora está sendo iniciada uma nova campanha para avaliar a situação de todo o pescado ali na região do litoral, e também esse trabalho está sendo iniciado lá no próprio Rio Doce, né, por conta de pesca no... lá no Rio. Jimmy, da Folha de São Paulo. O que eu queria saber é se, diante do que foi avaliado nesses 6 meses da declaração da senhora de que as medidas não são suficientes, se a Samarco está descumprindo os acordos que foram feitos para que ela tivesse para que ela fizesse o trabalho lá de limpeza. E a outra coisa que eu queria perguntar era se vocês têm uma avaliação desse reflorestamento, quanto que ainda precisa reflorestar desses 33 quilômetros de afluentes, quanto que ainda precisa mais? Não há especificamente um descumprimento de prazos do acordo, né? Porque os prazos, os primeiros prazos, principalmente com relação a estudos e medidas emergenciais, são para junho e depois
setembro e dezembro. Algumas, cada medida tem um prazo. Agora, como eu disse, o que nós observamos no campo é que, se não for feito um esforço maior, estes prazos não serão cumpridos, porque fica tecnicamente inviável cumprir esses prazos sem esse esforço maior. Então, não existe um descumprimento do acordo. Até o momento, todos os prazos do acordo estão sendo cumpridos. Por exemplo, vamos falar a dragagem da barragem Candonga. Tá? Até o fim do ano, os primeiros 400 metros do reservatório, que contados ali a partir da barragem, né, eles têm que estar dragados. O que nós encontramos no campo foi apenas uma draga de porte grande e outra draga de porte pequeno. As dragas, elas estão a mais de 1 quilômetro da barragem. E elas têm que abrir caminho, porque como o nível da água está muito baixo, elas não conseguem sequer flutuar, né, para chegar até o ponto que elas têm que fazer a dragagem. Então, nitidamente, isso aí está andando muito mais devagar do que... Então, a gente precisa... Ela nem chegou no ponto, ela foi instalada num ponto para fazer um trabalho, um trabalho mais, digamos assim, um teste, tá? De metodologia para fazer, para jogar o material. Essa barragem está, a posição dela, cadê a barragem? Ah, cadê a draga aqui? Tem uma foto. Aqui você tem a draga, né? Ela está no ponto aqui e ela tem que dragar lá adiante. Só que como o nível d'água está muito baixo, ela sequer consegue ir flutuando. Ela tem que abrir, a draguinha pequena tem que abrir caminho para ela ir até o ponto. Ou então eles vão ter que desmontar ela daqui e remontá-la lá adiante. Então, o que nos parece, o que nós estamos... No ponto onde ela tem que dragar, não, ela não dragou ainda. Ela entendeu? Deveria começar quando as pessoas não tinham uma data específica? Não, ela tem a data para finalizar. E ela sequer conseguiu se deslocar até o ponto de isso, ela tem que dragar tudo até dezembro, tá? Ela tem que fazer essa dragagem desses primeiros 400 metros, né, de todo o reservatório de Candonga, até dezembro. Né? Mas ela está ainda... numa fase ainda mais de fazer testes e mais efetivamente nós imaginamos que ela vai precisar colocar ali duas ou três dragas dessa. Então, está apenas com uma. Há que construir todo um sistema de controle da drenagem no entorno do vale, né, ali do Santarém, para evitar mais material sendo carregado para o córrego Santarém, que vai cair no Gualacho do Norte, no Carmo, e alimentar a turbidez no Rio Doce. Então, ela tem que iniciar isso. Tem um trabalho de controle da própria turbidez, tratamento dessa água. Então, ela fez o levantamento de... ela já apresentou os estudos desses rios, por exemplo... Deixa eu pegar aqui um caso específico, né? Um número aqui que era pena, é que as pessoas que fizeram esse trabalho estão lá fazendo a apresentação. Tem toda a parte de material lenhoso que está depositado ainda nas margens, né? Foi árvores que foram arrancadas, tudo isso. Ela tem que fazer, esse material precisa ser destinado adequadamente. E esse material não foi, ele está depositado na margem. Se houver uma enchente, esse material pode ser levantado, subir e ser transportado, e ele vai representar uma ameaça para as barragens que estão a jusante, né? Então, esse material precisa ser rapidamente tratado.
tem ainda a contenção do material remanescente lá de Fundão, porque o rompimento da barragem de Fundão vazou 34 milhões de metros cúbicos, mas tem outros 10 ou 12 milhões de metros cúbicos que ainda estão depositados na área onde era o reservatório de Fundão, da barragem de Fundão. E esse material precisa ser contido, né? E até o momento ele não, os serviços de contenção ainda não foram. Quando chove forte, não, ele não está vazando, porque como nós estamos num período seco, mesmo as chuvas são fracas, o material que é carreado, ele está sendo contido pelo dique S3 e o dique S4, que são dois diques emergenciais, um que foi construído logo a montante da área de Bento Rodrigues e logo a jusante da área de Bento Rodrigues. Mas esse material está descendo, está parando ali, a água está saindo limpa, bastante, com a turbidez baixíssima. Voltando um período de chuvas intensas, esse material pode ser remobilizado. E aí os diques não são suficientes para dar conta desse material. E aí realimenta o processo. Então, o que tem que ser feito é uma estrutura de outros diques nessa parte mais amontante para segurar esse material, para evitar que esse material seja transportado. A empresa tem até quando para poder fazer isso? Essas medidas emergenciais, ela tem até dezembro para concluir essas ações. Mas é aquilo que eu digo, com a gente olhando, se não começar logo, ela não vai conseguir cumprir o prazo. E aí nós vamos ter dificuldade, porque não nos interessa, se ela não cumprir um prazo e nós isso ensejar uma multa, é uma penalidade para ela, mas não resolve o problema, porque nós queremos é resolver o problema, né? A gente quer evitar que no próximo período chuvoso aconteça, o Rio Doce volte a registrar essa turbidez extremamente elevada, um volume de rejeitos enorme, e que possa criar problemas para principalmente o abastecimento público. Além de que a tendência é que gradativamente, né, toda a biota aquática vai retornando, né, para o rio. E se houver uma mobilização de rejeitos, você vai ter mais problemas para essa regeneração do rio. Os primeiros prazos de junho ou dezembro? Estudos que têm que ser apresentados em junho, mas principalmente com relação à contenção emergencial desses rejeitos, isso tudo está para dezembro. Inclusive a dragagem, que a senhora mencionou. A dragagem dos 400 metros é para dezembro. Pegando a Rafael, da NBR, pegando a pergunta do colega, eu queria saber quanto que já foi recuperado, isso já é uma previsão para que o Rio Doce, se já é uma previsão para quando o Rio Doce voltará às condições de antes do rompimento da barragem? Tem um prazo, 10 anos, porque o acordo é de 20 anos, né? Muito. 10 anos. É muito difícil dizer, né? Eu acho que eu continuaria com essa estimativa que nós fizemos, de cerca de 10 anos, que é um prazo para nós termos uma regeneração dessa vegetação ciliar, né? Ter essa para que a vida volte, né? Porque as ações mais relativas ao manejo dos rejeitos, à disposição, à dragagem, tudo isso tem prazos mais curtos. Não? Isso tem que acontecer num prazo aí, no máximo de 3 anos. Agora, mas até que a vida se restabeleça dentro do rio, nas margens do rio, aí isso é algo mais demorado. É um processo que exige mais tempo. Presidente, essa obra de 150 milhões sobre o abastecimento de Governador Valadares é parte das obras de reparação? É parte das obras de reparação. Dentro daquele fundo de
Os recursos, o que uma parte dos recursos vão sair dos recursos para as ações reparatórias, e aí isso fica por conta da empresa. O que é ceder, tem outra parte, vai sair das ações compensatórias. Por quê? Porque foi estabelecido o seguinte no acordo: um abastecimento alternativo para abastecer até 30% da demanda do município é ação reparatória. O que excede 30% é ação compensatória, e sai daqueles 4,1 bilhões. Então, por isso é que precisava da autorização do Conselho Interfederativo. Presidente, vou fazer uma pergunta política, porque a gente não pode ignorar o momento. O relator da comissão de impeachment no Senado fez o parecer pelo afastamento da presidente. Existe uma possibilidade da presidente ser afastada? Como é que fica o comitê federativo? As pessoas vão ser mantidas? Como é que vai ser feito esse trabalho? Assim, já há uma preocupação nesse sentido de vocês? Olha, o comitê interfederativo, ele é formado por representantes de instituições. As instituições serão as mesmas. O que pode é mudar as pessoas. Então, naturalmente, havendo mudanças nas instituições, haverá mudança nas pessoas, mas a composição do comitê, não. Ela permanece a mesma. Mas existe uma preocupação de manter essa fiscalização, enfim, o cumprimento desse acordo? Olha, as entidades envolvidas, IBAMA, ICMBio, Agência Nacional de Águas, as secretarias, os ministérios, Ministério do Desenvolvimento Social, a Defensoria Pública, só falando na parte do governo federal, que é o que está em questão. São instituições que têm, que são instituições de Estado, Elas não são instituições que vão deixar de fazer as suas obrigações por haver uma mudança eventual nos seus comandos. Isso está muito bem amarrado, muito bem estabelecido dentro do acordo, E então eu acho que não há essa preocupação. Eu tenho certeza que em qualquer conjuntura, a prioridade dada a esse tema continuará sendo a que vem sendo dada até agora. É uma tragédia de uma dimensão muito grande para que ela seja esquecida ou ignorada. O senhor poderia fazer uma lista para ajudar a gente a organizar a informação e, ao mesmo tempo, resumir o que seriam as pendências desses 6 meses? O que na avaliação de IBAMA não avançou e que precisa melhorar? Se o senhor pudesse fazer um... As principais, assim. Quais são as principais pendências desses 6 meses que essa marca não avançou? Olha, eu acho que as principais pendências, elas não são assim, não há nenhum ponto dos programas, por exemplo, estabelecidos no acordo, que eles não tenham sido dado algum encaminhamento pela Samarco. Tudo está caminhando, mas o ritmo é que não é adequado. O ritmo tem que ser maior. Nós precisamos de mais aproveitar o período seco para fazer. Até agora, havia uma dificuldade de se fazer, por exemplo, esse trabalho de contenção, o trabalho de dragagem, o tratamento dos rios para poder evitar continuar alimentando essa turbidez elevada. Agora, nós estamos no período seco. Então, daqui até outubro, tem que ser empreendido um esforço que é muitas vezes superior ao que foi colocado até agora, para que nós consigamos conter os rejeitos remanescentes lá em Fundão, para que possamos dar um tratamento adequado a todo o volume de rejeito que está dentro dos rios, desse trecho aí de quase 100 quilômetros de rio até Candonga, que é o trecho principal. Precisa ser dado uma solução, intensificar o trabalho de proteção das margens, de remoção dos rejeitos que estão nas margens dos rios para dar uma destinação adequada. Então,
O que eu imagino é que se hoje tem lá 50 tratores, equipamentos, tem que colocar 150. Se tem uma draga, tem que colocar talvez 3 ou 5 dragas trabalhando, né? O que não pode é haver uma... até porque o que está previsto, né, já para esse ano, é um investimento da ordem de R$1 bilhão em medidas tanto reparatórias quanto compensatórias. Então, a aplicação desse recurso, obviamente não é aplicar recurso por aplicar, mas aplicar para ter resultados, ela vai representar um esforço muito maior. Então, a presença permanente de uma equipe de fiscalização no campo, que o IBAMA decidiu por manter, é para estar cobrando a tempo, né, que haja esse aumento desse esforço. Gente, eu vou precisar sair porque... Uma última pergunta. Uhum. Então, sim. Os grandes avanços então, que vocês mensuraram até agora foi essa usina de abastecimento em Valadares e a dragagem do Rio. Foram esses os grandes avanços? Não, as obras de contenção, né, os diques de contenção emergencial e, e já um tratamento, a cobertura vegetal já feita em trechos onde o rejeito estava exposto, né, ao céu aberto, e que agora ele está coberto de vegetação. E, além disso, esse cerca de 33 quilômetros de margens de rio e calhas que já foram tratados, já foi feito reflorestamento. Além deste atendimento prioritário, deste atendimento emergencial às famílias atingidas e aos pescadores. São 6.800 pessoas só em Mariana? Não. Mariana, Barra Longa são 2.840 pessoas. Rio Doce e de Rio Doce até Linhares, incluindo Aracruz, 6.837 pessoas. Esses são os números. Mariana e Barra Longa são quantos? 2.840. Outro trecho qualquer? Desde Rio Doce, né, que é a jusante de Barra Longa, até a Foz, até Linhares e Aracruz, tem mais 6.837 pessoas já recebendo auxílio. E na pesca, tem cerca de 5.500 cadastrados, sendo 4.500 recebendo. Esses números são de coisa de 20 dias atrás, eu não sei o que, que evoluiu de lá para cá. Você falou que foram 33 quilômetros de margens, mas isso é o que já foi, já está sendo tratado. Isso. Qual que é não, a extensão? Do que está sendo tratado. Para você ter uma ideia, já tem cerca de... Eu tenho que ver esse número certinho, aí tem que pedir para o André. Eu acho que são cerca de 20 córregos que já foram tratados e tem mais outros 20 ou 30 que ainda precisam ser tratados. Agora, os rios principais que foram atingidos, que é o Córrego Santarém, o Alacho do Norte, Carmo e Doce, esses não houve nenhuma dragagem até agora. Então, isso está muito atrasado. Tá bom?